Fala, meu povo! Estamos de volta com mais um vídeo aqui para vocês e hoje eu venho responder algumas perguntas. O pessoal questiona muito várias perguntas sobre as pedaleiras e eu nunca respondo. Por quê? Porque também tem algumas coisas que eu já falei aqui num vídeo e repito hoje, né? Eu evito porque tem muita coisa pessoal envolvida quando você vai responder perguntas sobre pedaleira. Então a gente tem que ter uma complacência nesse tipo de coisa e um poder de discernimento para responder algumas coisas. Às vezes eu fico até meio receoso de responder e de ferir alguém, né? Porque as pessoas hoje se ferem muito fácil. Por exemplo, o cara tem uma G1 Next em casa e às vezes se eu falar alguma coisa pode ferir o cara, ele pode achar que, meu Deus do céu, Jesus Cristo, ele falou da G1 Next, quando na verdade a intenção não é essa. A intenção é dar um direcionamento com as experiências que eu tenho. E eu vejo aqui que vocês me perguntam muitas coisas, então vocês querem saber dessas coisas. Então essas coisas que vocês querem saber, responderei agora. Beleza? Vamos lá. Vamos direto aqui para as perguntas de vocês. Vou colocar aqui embaixo várias perguntas e vou respondendo. Alexandre Igor, muito obrigado por atender meu pedido. De nada, Alexandre. Já atendi o pedido dele, nem lembrava. Estou com uma dúvida. Estou querendo comprar uma pedaleira e não sei se compro uma Zoom G1 X4 ou uma Zoom GS100. Acredito eu, Alexandre Igor. O João Vitor também pergunta a mesma coisa, né? Entre a G1 X4 e a Mauer GS100, qual é a melhor? Estou em dúvida. Abraço. Vamos lá. Alexandre Igor e João Vitor. Na minha humilde opinião, eu prefiro essa aqui, G1 X4, tá? Em termos de timbragem, eu acho que as simulações de amplificador dela e de gabinete são melhores, tá? As distorções, eu não preciso nem falar, G1 X4 de longe é melhor. Drives, aí já é algo discutível, né? Pode ser que a GS100 tenha aí alguns drives muito melhores, porém, eu já te adianto, o melhor é você juntar dinheiro e comprar uma GE200, porque impulse response é outra vida. Ou, outra coisa que você pode fazer é, compra G1 X4 e um Mauer Radar, para você ter essas simulações de caixas com um pedalzinho só, pequeno e etc, você já consegue suprir isso. Ou você compra até a G1 X1. Você compra a G1 X1, usa ali algumas coisas dela, distorções, algumas coisas. Se bem que o radar também vai ter algumas simulações de distorção, de drives, né? De amplificadores, que também vão te ajudar bastante. Enfim, é muito complicado, porque é muito pessoal esse tipo de coisa. Mas eu acho que para você, para o que você perguntou, G1 X4 seria a melhor opção, tá? Fazer somente com ela. Você vai ter que criar um banco para cada música que você for tocar e tocar no dia, só isso. Você vai ter que mexer nela direto. Porém, ela é uma pedaleira muito fácil de mexer e muito fácil de configurar. Você pode fazer alguns timbres aí meio coringas para você, né? Que você utilize para vários tipos de música. Tem uma música, não, a música tá dentro desse estilo, então vai ser esse timbre aqui e acabou, entendeu? Para você não ficar mexendo nela sempre, mas eu te garanto que mexer, né, nesse tipo de coisa aqui é bem prazeroso, né? Pelo menos para mim. Então você pode gostar bastante do brinquedo e brincar bastante com ele, né? Mas eu acho que ela é sim melhor opção do que a GS100, beleza? Segunda pergunta, eu vou responder aqui agora o Adriano Pereira. Ele fala assim: parabéns, brother. Bons patches, mas estão meio grave. É opção sua ou é o sinal mesmo da pedaleira? Qual o valor dessa? A G1X não seria mais completa? Vamos lá. Ele, primeira pergunta, é opção sua ou sinal mesmo da pedaleira é grave? Nesse caso aí foi uma opção minha, o Adriano, vou te explicar por quê. Eu edito meu áudio com esse fonezinho aqui. Por que que eu edito com esse fone? Esse fone é o que melhor simula o som como vai chegar para você no celular ou num fone de ouvido de celular, que é o que as pessoas que assistem o meu canal normalmente utilizam. É muito difícil a pessoa assistir meu canal num PA, entendeu? Então, às vezes, o som que eu fiz com essa referência que eu tinha ficou um pouco grave. E por isso, às vezes, aí alguns efeitos que eu fizer vai ficar um pouco grave, principalmente os efeitos que eu faço já direto pro canal, não os efeitos que eu faço para tocar na igreja ou em algum outro lugar, tá? Quando eu faço para tocar na igreja, eu uso outras referências. Eu tenho um fone de referência aqui muito bom, eu utilizo esse da Sony. É um fone muito bom de referência. Tenho também dois monitores de referência que o Adriano Vargas me ajudou, me deu aqui pro canal. Falou, não, Márcio, olha, eu vou te dar... Deixou aqui, na verdade ele não me deu, né? Ele deixou esses dois monitores de áudio aqui
né, já que minha situação não é essas coisas lá todas. E ele falou, Márcio, segura aí com você, usa o tanto que você quiser, graças a Deus, ter amigos é tudo. E aí depois, quando você resolver sua vida aí, você me devolve, ou a gente vende, a gente vê o que a gente faz com isso. Né? Inclusive, já até falei para ele duas vezes de comprar esse negócio, mas ele não me vende. Eu falei, rapaz, não me vende, já que tá aqui, me vende aí por um preço barato, pelo amor de Deus, mas ele não quer. Então, a primeira pergunta em relação ao grave é isso, tá? A minha referência de grave é esse fone aqui e celular, o que ficar bom para vocês é o que fica bom para mim e é o que eu tenho que passar para vocês. Às vezes, o fone que você ouviu, por exemplo, se você ouviu um fone que abafa tudo, alguma coisa assim, vai ficar grave mesmo. Qual o valor dessa pedaleira? Bom, já respondi aqui, R$955 mais ou menos, em média. Quando eu comprei foi 820, alguma coisa assim, foi um achado, né? E eu sabia que ia subir, inclusive anunciei aqui no canal, se você quer, compre, porque vai subir! E aí vocês não acreditam, e eu acredito que o preço dela aí vai chegar ainda a 1.200. Então, se você não comprou ainda e quer comprar, compre! Tá? Pode ser que demore um pouco, mas vai que chega a 1.200 rápido. Então, a gente nunca sabe, né? Então, se você quer, compre. E a segunda é G1 On. Essa aqui não seria mais completa? Não, ela não é mais completa porque ela é mais antiga. Essa aqui, G1 X4, veio para substituir a G1 On que você viu aqui. Então, respondida a pergunta, assim, também até por uma questão lógica, não é nem questão de pensamento pessoal, é mais porque ela veio realmente para substituir, então ela vai ser com certeza melhor, e ela veio depois, etc. Então ela já é uma pedaleira bem mais atual, as simulações elas já são bem mais atuais, então tem tudo a ver que tá. Então vamos lá, agora eu vou responder a pergunta do Andrei. Cara, muito boa a aula, mas eu tenho uma dúvida entre a G1 On e a G1 For. O mesmo patch da G1 On, posso usar na G1 For? Gente, é uma pergunta até simples essa aí. Acreditem, muitas pessoas me perguntam isso. Entre a G1 On e a G1 For, o mesmo patch eu consigo usar nas duas? E a resposta é não, elas não têm o mesmo sistema operacional. Tem coisas que tem na G1 X4, por ela ser mais nova, que não tem na G1 On. Tem coisas que tem na G1 On, que tem na G1 For, porém atualizadas, de forma diferente. Então não tem como você usar o mesmo patch nas duas, não tem como você fazer a leitura de um patch que eu faço no vídeo aqui, por exemplo, da G1 X4. Para G1 On, tá? Parece besta a pergunta, mas não é, tá? Muita gente me faz essa pergunta. Muito obrigado aí, viu, André? David Duarte, olha o grande David Duarte. Cara, eu vi na OLX que essa pedaleira tava custando, a pedaleira é uma G1 For, né? Essa pedaleira tava custando seminova, R$800, certo? Mas a G1 X1 tava custando R$600, nova, certo? Também. Eu vi hoje a 640, tá? G1 For, G1 On. 640 nova. E a ME25 estava custando R$800 a R$900 na OLX. Qual você acharia melhor eu comprar? Vamos lá. Acredito que seja, apesar de gostar de todas, tá? Assim, a ME25 tira som bom? Tira som bom, viu, gente? Pelo amor de Deus, é só opiniões. Vocês estão perguntando, eu vou responder. G1 X1, tira som bom também. Agora, a G1 X4, ela é mais atual, portanto, novamente, mesmo critério, ela é melhor, você vai conseguir fazer coisas melhores com ela, tá? Sons melhores, simulações mais fiéis. Então, G1 X4 para você. Muito obrigado, amém, agradeço, amém. Apesar de eu ter vontade aí, a ME25 eu não tenho aqui em casa, tá? Eu tenho a G1 X1, mas a ME25... E também é possível, se você tem pouco dinheiro, é tudo uma questão também de você saber jogar com seu financeiro, tá? Se você tem pouco dinheiro e não pode ter uma pedaleira mais cara, compra a G1 On, não tem problema. Compra a G1 On usada, você vai achar aí de 450 mais ou menos, dá pra achar. Pode procurar que acha, tá? Então compra a G1 On, que você vai fazer som bom com ela também, vai ficar bonito também, tá? Não tem por que você pegar agora e falar assim, vou gastar todo meu dinheiro e comprar a mais cara de todas, tá? Principalmente se você, por exemplo, se você já tiver na cabeça assim, quero comprar uma GE300. Não tem por que você comprar agora uma pedaleira muito cara. Você compra uma barata, vai usando ela até quando der e depois você compra lá a sua GE300 já direto, beleza? E por último aqui, vou responder a última pergunta agora, Daniele. Me responde, por favor. Vale mais a pena comprar G1 For
ou a Pod HD 500. Você pode ir com Demudo, o corretor dela deve ter colocado Pod. HD 500 usada. Boa pergunta. Depende muito, tá? Se você já tem ou tem ideia de ter pedais analógicos separados juntamente com a pedaleira ali, a pedaleira usando, sem dúvida, tá? A G14 é uma opção melhor. Você pode juntar ela com os seus pedais analógicos. Até porque a HD 500 é bem maior, é mais difícil de carregar, etc. Mas não é só por isso, não. Tá? Mas questão das funcionalidades mesmo. Você vai usar uma distorção por fora, não sei o quê. Então você já ganha um slot aqui, né, para isso. Agora, a Pod HD 500, cara, ela é uma pedaleira muito mais completa. Ela é uma pedaleira que era de um preço muito mais caro. Então, se você vai usar somente pedaleira, só você quer pegar seu dinheiro, gastar com isso e acabou, não quer gastar mais nada, compra a Pod HD 500. Por quê? Tá? Agora tem que ter cuidado, né? Tem que comprar uma bem cuidada, porque a Pod HD 500 ela já é por volta aí de 2009, 2011, o lançamento, se eu não me engano, dela foi por volta disso aí. Você vai ter que ter cuidado com isso, né? Com a questão do tempo que ela já tem. Ela vai te dar opção de você fazer uma cadeia de pedais muito maior do que somente 5 efeitos em uma cadeia, né? Você vai ter opção de usar ela também no modo manual. Eu já falei aqui sobre o modo manual da GT100 e a Pod HD 500 também tem essa questão do modo manual, que você consegue ali ativar e desativar cada pedal individualmente sem precisar ficar mudando de banco para criar um outro efeito, etc. Se você quer somente tirar um drive, você tira só o drive e acabou, entendeu? Então, as simulações da Pod HD 500 de amplificadores são as simulações que super me agradam. Todo mundo que eu já vi tocar aqui, sabia mexer bem, obviamente, com a Pod HD 500, sabia tirar som bom desses amplificadores. Ela é inclusive mais fácil de timbrar, acredito eu, tá? Do que a GT100 que eu já tive aqui. Ela é uma pedaleira tranquila de ser timbrada. Tem aí no início do worship, a gente vê alguns guitarristas que inclusive usavam a Pod HD 500. Então, se você quer ter só uma pedaleira, Pod HD 500. Se você quer juntar os efeitos da pedaleira com efeitos de pedais analógicos e comprando pedal analógico devagarzinho, você não precisa comprar tudo uma vez também, você usa a G1XOR pelo fato dela ser também bem mais atual, mesmo critério. Quanto mais atual, mais as empresas investem nesses timbres e mais fiel é ao timbre real, as simulações delas ficam melhores, ok? Muito obrigado. Se você tem mais perguntas para fazer sobre pedaleiras, sobre aquilo que eu já utilizei aqui, sobre as pedaleiras que eu tenho, qualquer uma delas e etc, faz a pergunta que eu respondo aqui, dou minha opinião pra você e falou, mais um Márcio Alto responde pra vocês. Abraço, falou, até a próxima. Fui! Alô.